Eu sou a rainha do mundo! Fala pessoal, é com muita alegria que eu anuncio que nós atingimos a meta de 30 mil reais no nosso apoio. Se você lembrar do desafio, se eu atingisse essa meta, eu ia ter que fazer mestre mandei com ele. Kim Patroca Kataguiri. Esse mestre mandou é claramente assim o vídeo mais engraçado da história da humanidade. Lembrando que eu sou candidato a deputado estadual, que eu não posso suprir tanto assim a minha credibilidade. Nós elegemos deputado estadual um cara que se vestia de... Chegou o momento da gente se divertir pra cima do Mansa Musa, do Gutinho. Opa! Ele tá indo. Rouba a bola! Vai, mano! Pega essa rouba bola! Rouba a bola logo! Rouba a bola e sai correndo! Vai, sai correndo! Pega e sai correndo! Vai! Agacha como se fosse cagar. É, deita. Que delícia. Deita aí, agora rola. Meu vai, Deus, rola, o, Kim, rola. O Kim é péssimo. Rola, mas rola mais rápido. O Kim é levanta. Esse cara que tá cheio de revista aqui, ó, de mochila. É. Ele chega... tá olhando pro Gus. Isso, chega na frente dele que tá olhando pra você e começa a dançar na frente dele. Mais perto. Vai. Mano, chama ele pra dançar. Mano, vai, desce até o chão com ele. Vai lá, vai. Vai até o chão. Descendo. O cara vai dar um chute no começa Guto, começa a cantar cara. Agora na boquinha da garrafa. Vai. Na boquinha da garrafa. Pô, gente. Ó, depois dessa, se vocês não lembrarem do 44777... Você não sabe o que Deus tem pra você. Muitas das vezes nós tardamos a nossa bênção. Tem algo maravilhoso pra entregar nas suas mãos. Ele tem, mano. Fala assim pra ele, Guto. Não, mas eu sou ocultista. É que eu sou um pouco ocultista, sabe? Ah, eu curto uns negócios mais ocultos, assim. Você é dessa aí também, não? Magia negra? Ah, eu curto os bagulhos de magia negra. Eu vi tudo isso já. Já viveu? Já vivi tudo isso. Fala assim, mas você igual a mim, já recebeu capiroto ou não? Mas, tipo, eu já recebi uns negócios aí. Eu também já recebi. Ele não falou. Não, capiroto. Tudo que eu fala, você já recebeu? Mas você chegou a receber exatamente o capiroto? O capiroto? Fala assim, você recebeu o mochila de criança, mano? Foi. O que é capiroto? Cara, o capiroto é que, assim, se for do ocultismo, a gente pode falar nos termos que a gente chama. A gente chama ele de mochila de criança, assim. Mochila de criança. A gente queria saber, mochila não, de criança. Tem que mudar de assunto, aqui. Momento, fala alguma coisa, nada a ver, pro cara ficar perdido na conversa. Mano, agora você vai dar um gritão, vai falar, Naruto! Vai dar grito. Naruto! Naruto! Eu acho que agora ele tem que cantar o jingle do Kim aí na rua, bem alto. É 4-4-3-3 pra votar no japonês. É 4-4-3-3 pra votar no japonês. Opa, fala mano, belezinha? Belezinha? Você conhece o mochila de criança? Não. Pede pra ele pegar o chapéu do cara e pôr na cabeça dele. É, boa, pega o chapéu do maluco e põe na cabeça. Pega o chapéu dele e põe na sua cabeça. E você trabalha com esse chapéu? Posso pegar ele rapidinho? Sem sair correndo? Na verdade? Sai correndo, Guto. Maravilhoso, vai, volta. Olha o cara aqui, devolve. O cara tá aqui do lado, gente. Não, era só o teste, pra ver se eu saio brabo aí da correria. Ó, vou pegar, dá mais um pra mim. Ok. Mais um panfleteiro ou mais um melão? Ah, não, eu vou fazer meus cartões, você não vai dar vacina. Não vou, juro. Prometo, você confia em mim ou não? Acabou de ser furtado, confia em mim ou não? Fala, mano, beleza? Rapaz, tudo cara. Bom? Tudo bem, mano? Chegou, aí, cara. Esse cara aí, ó, fala. Cara, é pra votar no Renato Batista, viu, mano? Que eu já tô eleito. Ah, fala. Maravilha. Fica tranquilo que o negão tá pica. O bagulho é você votar no Renatão.
Renatão. Eu tô fazendo só campanha pra ele, que eu já tô dentro, agora é Renatão, nas cabeças. Renatão. Quem tá por aí, eu vi ele por aí, mas tem que voltar no Beraldo, Kim também já tá dentro. Sim, já. É, filha da puta. Cara, eu conheci o Kim no Congresso 2019, no banheiro do Congresso 2019. No banheiro? No banheiro. É mesmo? Começa a pular, começa a pular. Começa a pular isso, não para. Quando ele virar de costas. Quando ele virar. Fala, mano. Belezinha? Tudo bom, caralho? Cara do Zé Neto Cristiano aí, né? É, quero que você faça os autógrafos. Autógrafo pra mim também. Eu autógrafo, você tem a caneta aí? Tenho. Ajoelha, Guto. Pra já. Preparadíssimo. Por aqui, por favor. Como é que é? Deixa eu passei aqui na tem... Vai, desenho. Você não vai perder a página, não. Desenho no livro. Vai. Desenho no livro dele. Ele não vai fazer isso. Vai, desenho. Ele é um pênis peludo. Sem vergonha, velho. Pô, é um p*** aí, mano. Sem vergonha, velho. Aí você vai lembrar pra caralho, mano. Valeu. Tá bom. Vai na panfleteira, balançando os braços assim, boa. Igual o boneco de Olinda. Não, balança. Por que não balançando os braços? Eu vou perguntar de hentai, velho. Vai, igual o boneco de Olinda, balançando o braço de um lado pro outro, pergunta se ela conta de hentai. Vai. Vou fazer isso. Vai balançando. O que ela falar, se falar é um tipo de atletismo, não sei o que. Vamos fazer. Fala, moça aí da candidatura. Uma pergunta pra senhora. A senhora gosta de hentai? Que? É um atletismo novo aí. E aí, moça, tudo bom? Não vai dar nenhum trocadinho pra ela, não? Que isso? Você chutou a bola dela, dá um... Mas ele tá jogando bola aí, é pra ter que chutar a bola, não, pô. É pra isso mesmo? Não, é só não ela. Não? Tem que dar um trocado pra é ela. É só ela que joga? Ah, futebol é um jogo coletivo, não, que é isso? Não, fala pra ele fazer uma coisa aleatória, ela, pra elas não entenderem nada. Gosto de sapo, Herbert, aí dá um pulo igual de sapo. Tá, mas ô moça, você não gosta de hentai? Você gosta de sapo? Fala assim, o negócio meio Herbert, não gosta. Fala assim, ó, dá um mortal ou me dá um beijo. Moça, ou a senhora vai dar um mortal agora ou a senhora vai me dar um beijo. O que a senhora escolhe? Nem mortal, nem beijo? Vai dar um tapa na cara dele. Puta que pariu. Fala aí, eu nem gosto de loira mesmo. Eu? Político, paquerando. Não, sou TikTok. Eu gosto de velha. Fica descalço. Eu gosto de velha. Fazer o quê? Eu não quero, não. Mas eu gosto de velha, moça. Fala isso? Assim, me dá um abraço, então. Me dá um abraço. Então me dá um abraço. Nem um abraço. Um abraço oi, pode. Oi. Abraço pode. Não, abraço pode. Não vou fazer nada. Mas isso aqui é safado, hein? Safado? Vem cá, ele gosta mesmo de mulher porque é safadinho, hein? Ele gosta mesmo de mulher? Mesmo. Olha a loira se divertindo agora, aqui. Ó. Mas ô moço, então a senhora não gosta de novinha? Ah, ainda bem, porque eu nem gosto de loira falsa mesmo, né? Ah. É loira falsa, mas tudo bem. Valeu aí, gente. Agora começa a fazer uma flexão na frente das duas aí, do nada. Um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro, cinco. Não. Chega bem atrás da loira e dá um latidão assim. Au, au! Chegou o cachorrão! Nossa, ele vai tomar um tapa. Au, au! Chegou o cachorrão aí, galera! É. Como é que é a latida? Mas vai fazer também? Vamos, late aí pra ver. Vamos. Primeiro você, então. Au, au! Ih, meu Deus! Ó, no primeiro parça que passar aí, né, um cara... Achei, de preto aqui. Chega aí, mano. E aí, você sabe quem é? Você não é amigo da Dani? Amigo, você não é amigo da Dani? A Dani lá? Do rodeio? Fez aquele passeio lá com o Alex, não? Uma maravilha. Confundi. Olha uma. Tá, não, mas agora... Mas ele não falou que Dani, né? Faz até alguém falar que Dani. Não. Amigo, você é amigo da Dani? É, devidamente ignorado. Não, né? Amigo, você é amigo da Dani? Oi? Você é amigo da Dani? Sou amigo da Dani? A Dani, pô. Ah, é, que a Dani do passeio. Que Dani, pô. Não conhece. Caralho, essa é a cara dele, mano. Valeu, então. Aborda uma mulher X aí e fala, você me presta seu esmalte? Mas nem um pouquinho? Tá. Tá ligado, agora sumiu todas as mulheres, só porque a gente falou isso. E o blush? Não, é... Moça, me presta um pouco do seu esmalte? Hã? Um pouco do seu esmalte, rapidinho? Não? E o blush? Me presta um pouco do seu esmalte? E o blush?
pô. Se você não é da política, o que você tá fazendo aqui? É sobre o quê? Eu não, sou... Não, falando sério, sobre o quê? Eu sou... Primeiro, eu tentei por muito tempo ser um astronauta, assim, juro, fiquei um tempão. E desde que eu comecei a nossa amizade com a Dani, aliás, você conhece a Dani? Conhece, ela conhece. Pergunta se o cara conhece. Desde que eu comecei essa amizade com a Dani. A Dani do rodeio, do essa rodeio, Dani. Sei. Tem duas, né? A Dani do passeio e a do rodeio. Agora pergunta pro cara, do rodeio. Pergunta pro cara. Maravilha, e você conhece a Dani? Não conhece? Não, mas aí que eu tô trabalhando. Ah, que bosta. Não, fala assim, eu sou recalchutador. Eu sou recalchutador de isqueiro. Cara, é que eu sou mais ou menos um recalchutador de isqueiro e faço TikToker também. Inclusive, se você tiver um isqueiro aí, eu recalchuto ele. Não, no TikTok eu já vi você. Você já viu eu lá? Eu falei que eu já vi você. É, mas você já viu eu recalchutando a rebimboca da parafuseta? Você viu? Mas você viu eu recalchutando a rebimboca lá da parafuseta lá do isqueiro? Falando outras coisas. Que coisa que tava falando? Ah, eu não lembro. Ih, é aí que a gente pega, hein? Estão dando a cara pra bater, metendo a cara na política também. Acabar com um bando de ladrão que tem lá dentro de Brasília, que só tem branco. Sim, mas, na cara mas, filho, mas... Grita aí, político é tudo ladrão! Político é tudo ladrão! Fica gritando. Você multiplica aqui, será que derrubaram mais um pouco. Putz, derrubaram, eu acho. Político é tudo ladrão! Político é tudo ladrão, mano. Vai, vai, político é tudo ladrão! Grita mais! Vamos gritar? Político é tudo ladrão! Político é tudo ladrão! Não é não? Mas eles não são? Agora fala, político é tudo gostoso! Político é tudo gostoso! Não pode gritar que é ladrão, não pode estar que é gostoso. Político tem hemorroida! Político tem tudo hemorroida! Vários políticos têm hemorroida. Eu mandei pra dentro, agora tô legal. Ah, você tinha hemorroida também? Começa a circular esse homem dançando. Vai dançando em volta dele, circulando, circulando, circulando. Vai dançando em volta dele. Vai dançando em volta dele. Vai dançando uma dança bem sensual em volta dele. Não, mais sensual. Rápido, rápido. Vai, bem sensual, bem sensual. Isso, agora chama ele pra dançar. Vai, pega na mão dele e fala, vamos dançar junto. Posso dançar com o senhor? Dançar? Vamos dançar um forrozinho. Vai, pega nas costas dele, dança um forrozinho. Eu já fui professor de gafieira, viu, meu amigo? Ah, então bora lá. Vai, pega na cinturinha dele, vamos dançar um forrozinho gostoso. Faz uma cinturinha aí. Bora. Não, mas vai na frente dele, pô. Vai na frente. Como é que é no patinho? Aê. Como é que é? Meu Deus do céu. Aí bota aqui. Como é que é a jogadinha aqui? Aí vai. Aqui. Aquela quebradinha. Pergunta, você gosta de paçoca? Você gosta de bolho molhadinho? Mas você gosta de paçoca assim? Paçoca. Cara, que... Eu gosto de paçoquinha de amendoim. Sim, bolo assim, bolo mais ou menos assim, bolo meio molhado assim. Eu sou confeiteiro. Ah, você é confeiteiro? Eu fiz um bolo. Mano, o maluco é confeiteiro, o maluco é dançarino. Mas, pergunta assim, mas o senhor come com palitinho? Não, mas você é confeiteiro, dançarino. Mas assim, uma pergunta. Quantos anos você tem? Chuta. Não, mas né? Eu tenho 75 anos. 75? Eu trabalhei 58 anos pra me aposentar. E o senhor não gosta de paçoca ainda? Eu gosto de socar, de paçoca. Pergunta, gostei do senhor. Eu queria saber o que você vai fazer depois das 18 horas hoje à noite. Mas o que você vai fazer assim, depois das 18 horas, assim, mais ou menos? Eu depois das 8? 18. Tá? Depois das 20 horas, é capaz que a Shirley vai em casa hoje à noite. A Shirley? Quem é a Shirley? A Shirley é um casinho que eu tô tendo aí, nós estamos brincando. E você broca bastante a Shirley? Ela é gostosa ainda, viu? A Shirley é gostosa? Ela tem 56 anos. Ah, ela é novinha. Queima um óleo com ela. Olha que bravo. Assim. Eu dou razão aos gays, porque eu já fiz exame de toque. Agora é o momento de falar que delícia ser viado. Ah, mas é aquilo, né? Ai, que delícia ser viado. Agora vai ficar bom, gente. Tava falando com ele, ele é simpático, bem simpático. Quem que é simpático? Eu, ele? Graças a Deus, sou simpático. Você não conhece ele a fundo. Ah, olha só. Minha filha, eu só não peguei ela hoje porque ela é minha prima, não tinha pego. Que é isso, mano? Que é isso? Oi? Que cara, que é isso? Que cara tarado, mano? Cadê o número? Putz, ele tava com o meu santinho agora, que eu tô sem. Vem, você animou, gente. Olhei na barraca. Bom, gente, eu vou lá então. Valeu aí. Isso, fui. Sai fora dele. Boa furunfada. Esse é bom. 4477-4433 pra voltar no japonês. Esse japonês tem um pouco de bafo, assim. Mas ele é bom também. É um menino bom. Meio bafo, gente, mas é bom. É isso. Valeu, gente. Boa furunfada aí. Valeu, gente. Posso balançar rapidinho? Meu sonho. Aí você dá 10 balançadas e devolve.
Aí, essa brincadeira não acaba, qual é que é? Não vai acabar, vai acabar. Vai acabar já já. Moça, posso balançar sua bandeira rapidinho? 10 balançadas, por favor. Só uma balançadinha de bobeira aqui. Pergunta se você pode ficar assim a tarde inteira pra ela. É, pergunta, posso ficar assim a tarde toda? Posso ficar assim a tarde toda? Não. Não posso? Não. Ah, ia fazer o seu trabalho aí, mas tudo bem, hein? Valeu. Brigadão, você realizou um sonho, né? Eu sempre quis balançar uma bandeira de político assim. Fala assim, nossa, seu perfume tá muito cheiroso. Mas esse perfume é seu ou eu tava na bandeira assim? É muito cheiroso esse perfume aí. Ah, tá cheirosa então, moça. Fala, ó, por realizar esse sonho, você vai ficar sempre na minha memória e no meu coração. Tchau, tchau. Por ter realizado esse sonho, a senhora vai ficar sempre na minha memória e no meu coração. Chega num mano qualquer e, mano, deita na frente dele e começa a fazer abdominal. Ah, mas isso é muito simples. Olha lá, olha lá. Meu Deus! Ele quase derrubou o cara. Vai, faz isso com outro mano agora. Aí, pronto. Não, faz com outro mano. Uma mina, vai. Não. Ó, escala o monumento. Escala o monumento aqui à esquerda. Esse de ferro. É, sobe até o topo e aí você grita: eu sou a rainha do mundo! Vai. Cair, não. É firme. A mulher da bola ali, ó. Ela, puta que pariu, o cara é louco. Vou ser preso aí, galera. Tá bom. Não, tá bom. Tá mole ali, ó. É, tá mole. Não, tá bom. Eu sou a rainha do mundo! Tá bom, chega. Odeio vocês, velho. Eu amo a minha vida, velho. Filhos da p***. Todas as decisões que eu tomei na minha vida até agora me levaram a esse momento, velho. Que pariu. Não, deixa eu lá pedir desculpa pras moças, falar que é brincadeira. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Eu tô absolutamente realizado. Por favor, votem Guto Zacarias 44777. Por favor, doem na vaquinha dele. Ele não usa um centavo de dinheiro público, não usa um centavo de fundo eleitoral. Hoje foi um dos dias que eu mais passei vergonha na minha vida e, como já dizia Martin Luther King, os humilhados continuarão sendo humilhados.